aqui do Fusquinha. Não pode me ver lá na rua. Vem forte atrás de mim. Soldando a quebradinha. Tá. Tá. É, né? Vou levar essa porra. O Ed quer fazer pra mexer com o pneu. Aquele bosta, e corre do serviço. Isso aí, não dá 50 aí, não. Então, o Ed, o Edson não gosta de trabalhar, não. Em vez de trabalhar, reclama. Reclama não, Edson. É. O Edson não gosta de trabalhar, só gosta de produzir filme. Só produzir filme. Você é doido, né? Do DJ? Eu? Ai, nossa, esse carro da Vanessa é bonito demais. Você tá doido. Ele tá namorando meu carro pra poder pegar meu carro. Mas eu sabia que esse Fusca aí ia ficar bonito, sabe por quê? Porque vai botar nas coisas dele, aí fica bonito mesmo. Gente, uma mãozinha que o Deus tá dando de lixa d'água aqui. Olha a diferença. Eu só não sei o que que eu vou fazer pra ficar bom. Se eu vou jogar um verniz. Pera aí, deixa eu focar. É a mulher também, né? Verniz, olha a diferença, gente. E depois de polir, aí pode jogar o verniz. Olha. Tem um caixa de verniz aqui em cima, tá ligado? Mas aí tem que parar. Gente, olha como é que um banhozinho faz toda a diferença. Tá balangando. O chin tá sujo, mas aqui tá limpinho, ó. É aqui que nós não usamos a lixa do Nivaldinho, usa só a lixa velha. Mais um ajudante aí, ó, limpando o floquinho aí, ó. Até no vidro dei os passos. Esse é do motorista. Esse é do motorista. Qual que você quer? Gente, a gente deu um banhozinho aqui mais ou menos, lixamos o capô. Aí vamos passar um verniz agora na frente pra ver como que vai ficar o brilho dele. E vamos passar também aqui, nesse daqui de trás. Vai ficar show. Devagarzinho nós vamos mexendo nele. Vamos dar um banhozinho nele que vai ficar top. Jogar um vernizinho. O que você tá falando aí de novo, Ed? Você só tá saindo falando nos meus vídeos. Ah! Não pode brincar não, quem quer me cobrar? Vai cagar, Ed. Dois paparazzi, um do lado de cá e outro do lado de lá. Nivaldinho, vai ficar top. Faz aquele paralama traseiro ali. O de trás também você faz. Bem feitinho. Você sabe que é de quê? Aquele paralama eu vou arrancar ele, eu vou colocar. Não vai. Não vai. Aquele paralama de trás tem eu que fiz especialmente pra mim. Ô, Deio, você não secou o trem, não? Deixa eu ler. Pode. Só que paralama lá que eu vou botar no meu carro. Se tiver o verniz aí, nós lixa ele no dia que vem cá, outro dia, aí nós pinta e tudo. Valeu, passa verniz e tudo. Deixa me pagar. Vou gravar vídeo aqui, tem vídeo? Bem feito. Tá aqui na oficina, você tem autorização de gravar. Vai cagar, Ed. Ó. Olha lá, tem que desligar o trem. Desliga. Vai cuidar. Desliga. Nossa, tá ficando brilhando. Nada que é um gadinho, é só resfriar.
Eu não sei como o canal vai entrar isso aí. Nos dois. Comenta aí, canal Casoni e Select View. Ah, que os canais aqui são tudo parceria. Aquele ali não aguenta um cheirinho do verniz. Você tá doido? Olha como é que isso vai... Tô sem tampar o nariz aí, ó. E o S tá ali, ó, gravando ali, ó. O Floquinho vai pro canal do Select Filmes. Só deu de cedo, tá doido? Você não fica aqui deu de cedo assim, não. Não, eu gosto desse cheirinho de verniz. Tá doido, meu nariz já tá até. Gente, vai ficar top, ó. O Nivaldinho falou que tem que passar uma lixa no vidro depois. É, isso aí é rápido. E lá em cima que borrou lá de água, não tem como tirar, não? É, depois a água seca. Aqui lá, ó, Valer, tem que deixar secar pra tirar com água aí. Tem que... A lixa? A lixa é aquela de polir, viu, com o compressor, gente? Ligar o compressor. A lixa de polir. Ah, de polir. É aquela 2000. Gente, mas o Floquinho vai ficar lindo envernizado. Será que vai rolar uma pinturinha aí? O dia já tá aparecendo ela. Não me acompanha, tá no seu novela não, rapaz. Você não secou o trem, amor? Tá tudo molhado. Tô cobrando. Depois que tiver certinho mesmo o negócio aí, eu vou fazer um trem melhor. Pagamento fixo. Ah, quanto que vai ser esse vizinho aí? Ah, deu 820. É porque tem uns negocinhos que eu tô cobrando, né? Tem umas mãos de obra. De isso, deu um grito agora que cheguei até a assustar também. Não, é porque tem outro vizinho de anterior aí que eu não tô nem cobrando. R$800, você tá doido. Vou botar tudo? Ah, achei que vocês tinham parado só isso aí, só. Ah, deu 1.300. Você tá amarrado. Parei com o Bel, graças a Deus. É esse aqui? É. É esse aqui. Vê se pode ir lá. Vai. Olha, gente, meu paralama dando a vida. Não, é só isso aí. Olha a vida que deu. Depois a gente vai acabar de limpar aqui, gente. É porque a gente não limpou. Vamos acabar de lixar aqui, porque dá trabalho. Ó, tá tudo sujo ainda. Só limpamos lá na frente. Joga esse restinho aqui nesse envernizado aqui. Nossa. Eu vou conquistar esse trem aí, Tânia. Eu vou aprender, eu vou virar profissional ainda. Gente, ficou perfeito. Agora você me ajuda a limpar a bagunça. Vai. Show demais. Vamos levar ela pra roupa e pegar a unidade. Ficou lindo. Peraí. Esse cara tá trabalhando até agora. Vou passar o final de hora. É Vanessa, jogá-lo. Nossa, ele deu um brilho danado. Olha assim, uma meia sola. Uma meia sola. Ah, eu não vou pintar ele agora, não. Eu vou aproveitar ele assim. Se você for aproveitar ele, você tem que levar pra linhar. Onde é que tá a casa da Bia? Hã? Tem que levar pra linhar. Top demais, gente. Top, top, top. Corre não, Ed. Ó. Oh. Meu Deus do céu, gente. Esse cara só sabe cobrar, gente. Falo nada. Gente, ficou show, hein? Agora bora fazer no restante.